Comissão Executiva BTLEP Ramuto com a equipa Grupo Técnico Interministerial ao publicação relatório e a Suku Kaikoli Mascarenhas no Bebono e a Lawrence Nuno Resenhat Fulan Março ne primeiro vice-presidente Comissão Executiva BTLEP nebe acompanha o si diretor dei no equipa técnico Sira Ramuto com a diretora no representante Sira o si equipa nebe ola parte e a Grupo Técnico Interministerial KZTI Halo publicação relatório ba comunidade afetada husi projeto melhoramento drenagem no saneamento e a cidade de Lê. Publicação lista naran comunidade afetada ba investimento refere e a sede Suku Mascarenhas no Suku Kaikoli, posto administrativo Vera Cruz, município de Lê. Nunemo si a Lawrence Nuno Resen Lima Fulan Março ne, primeiro vice-presidente Comissão Executiva BTLEP, Ramuto com a equipa ZTI, continua a publicação relatório e a sede Suku Bebono, posto administrativo Dom Aleixo, município de Lê. Objetivo husi publicação relatório ne, ato for tempo durante Fulan Ida ba comunidade afetada Sira, ato completa no hadia dados, halo reclamação, baseba documento publicação refere, liu-liu, Conabarrai, Umanuai Horis. Publicação do projeto e da linha objetivo na saída. Primeiro, dados que o técnico se recolhe e a Tinangoto, a minha mãe publica para e te vou tirar halo o atolo dele. Primeiro, e te vou tirar completa informação na cidade completo e a lista e da linha. Segundo, e te vou tirar radias. Informação nara. Ni los dunia negara informasi kon ababe itu buat sila ni historia lainnya. Terceiro objektifu husi publikasan ni dan halo reklamasan. Publikasan dan atu informa deh. Ba ina masir hotu nebe naik balai naik bauma naik bapas. Aja nebe ma ita pawana markasan katak si halo konstruksan basia deretan sam. Fati nebe ma atu konserva besira iha. Área do outro no bar, né? Para a gente dar resolve inundação, né? Área capital. Rafoinha habitante irona tia explicação husi equipa BTLEP no equipa ZTI, comunidade afetada Sira pronto coopera a tua entrega fatin hirak neba governo liu-liu ba BTLEP hudi halau desenvolvimento, mas be comunidade Sira husu ba equipa relevante a tu cria condição ba Sira ho digno. Kita hukum timur doang, kita kontribui ba sepul nebar. Jadi, kesal ketahuan, kohum Islam iskara kohum. Nebe karit afetan neba, Sedara balika hamil mengoptim sebiji yang main itu. Ini tambah istar di mana saya ini. Maybe mungkin sosial sekolah dia orang si tahu bahwa itu penting. Maybe kami pronto kali kita pas pasal lebih maka real. Important jadi bahasa kan jangan merugikan jadi mungkin tadi sebuah interest yang mungkin. Tapi jadi apa ini kata? Ini interest sebuah yang mana dimtoma. Kalau interest sebuah impresi sih akan naik barai lebih sulit dibanding akarak lah. Tapi nembak Kote asam rumah pada justru bahi dari akhir tempat ini. Aldea ini neba, hanya mapa neba patete. Ema lumu kita aldea ini neba. Oh ini inisiu hari yang rai fatin pada ema tu hela. Ami atau bah hela iya nebe. Ita runia undala para iya ikus liu iya salam imigrasau ita buat sirah patete dia. Identifikasi orang fatin rumah para depois pun kami ba. Kami akan harap rona itu nih. Kami itu baik dan lebih. Tama kami si round dili. Kami toman tiang nih hong. Si tu sang lebih mak iha dili. Terus aku si tu tuan so John F Kennedy ni dia. Ni dia label khusus pada nasau. Saya mana nasau foba. Oh, maybe khusus pada ni saya mak foba nasau. Kami agora foba nasau. Saya mak nasau tersija atau halo basia nasau. Tama necessidades acara acumula dia B para depois absorver o tom barelar, depois uma pessoa em sua batasse, a mim concorda. E perguntas, filha fale, a mim bane B, nem tem que ratar amanhã a mim. Hatamba preocupação Hirakne, primeiro vice-presidente Comissão Executiva BTLEP Hateten, governo Sela Dunisainha Povo, mas você cria condição, Moloch implementa obra, né? O plano mestre para drainagem o saneamento da cidade de Lili. Di kapital nasau, studio si planu mesternya detekta kata kapital dili ne seitalah halo infrastruktur si dan nebe boleh prevene maka mota maka si invade kapital dili.
Situação da Nehalo obriga o governo a estudo para detectar a situação. O estudo indica que a ida, canal em Costa Rua tem que ralo, para baixar a retenção, tolo tem que ralo, e a capital livre. Caicole, e a Comoro, com a aldeia 12 de novembro, o Atan e a Bunilar. Se a Sirene e Itala ralo, o Maca de Ilino, o Damoço vai bem, se na conta. A Rono em que o processo não é lá, Cleo, Eu tamba hau ha cara proceso ida lao la ia hansa ho maneira pres obriga kasar ne ho iter komidam ita ia direito a Macmorcia na sao ita ne ita ia obriga sao atu reclama ita ne direito reclama ita ne komisam sio ta ne proceso ne hau reta técnico o grupo técnico intermesa aproxima ho rainain umanain sira ho di dia para belhetan dados ida dia Heta tidados ita publika fal-fal basira atu hare. Se makanai bau mane nia kalao, se manai barai nia los kalao, se karik nia rai nia problema ho nia ho karik selu karik uinsa, uma nene, uma permanente uinsa, uma temporari uinsa, uma semi-permanente uinsa, ai hori si rehilar uinsa, ekipa ne, usu one informasan ba imanai nia. Ho si rekuelia dados ne, informa fal-fal banai. Comunidade afetada ba obra refere composto husi suku hat, hanesan suku kaikoli, mascarinhas, bebonuk, noman lewana. Turdadus katak ia suku kaikoli nia makal dia 05 tahularan, ho total uma 208, parcela rai 508, no ai horis nebe ho valor ekonomiku amutu krihun tolu atu situ 507. Nomos ia suku mascarinhas ia aldea rua hanesang aldea Alto Balidi no Alto PMI ho total uma 505 parcela rai 503 no ai horis ho valor ekonomiku hamutuk rihun tolu atus hitu hitu nulu resen hitu. Enquanto ia suku bebonuk niang mak aldea meting ida ho total uma 103 parcela rai 105 no ai horis ho valor ekonomiku hamutuk rihun rua atus hat sia nulu resen rua.